Quando tiver ok, você pode falar. Meu nome é Leandro Formentini, tenho 35 anos, trabalho como piloto agrícola há 15 anos e há 14 anos aqui na região de Sapezal. Avião agrícola é um avião próprio para pulverização em lavouras ou semeaduras de semente, enfim, adubação. É um avião que ele tem a aerodinâmica dele para carregar peso, né, em formato de asa e coisa. O depósito de veneno, o produto, né, que é usado para aplicação, ele tem uma saída aqui que passa pela bomba eólica. Dessa bomba eólica, ele passa por esse cano, ele vem até a bypass, que lá de dentro do avião eu consigo controlar a abertura dela. Dependendo da abertura dela aqui e o equipamento que eu tiver de pulverização, os bicos ou os atomizadores, eu vou conseguir calibrar o avião. É uma história desde de criança, acompanhando meu pai na lavoura e na região de Palotina, no Paraná. E na época se plantava muito trigo na região e se usava muito avião na cultura do trigo. E desde pequeno, acompanhando meu pai, eu via os aviões fazendo pulverização na região lá e comecei a me interessar. Esse é um Air Tractor 502B, de fabricação americana. Oh, yeah. Em função do alto índice de chuva, o período que a gente trabalha aqui na região é de outubro a maio. Mas o forte do serviço mesmo é os meses de dezembro, janeiro, fevereiro e março. Que o avião é mais usado porque os equipamentos terrestres não conseguem entrar na lavoura. Com capacidade de 2 mil litros de produto. É um avião que você pode até fazer 200 hectares em um voo. Fica em torno de R$25 por hectare, entre baixas vazões e altas vazões. Com os tanques cheios de combustível, são 3 horas e meia de autonomia. Mas a gente não usa voar com os tanques cheios. Você voa sempre com um volume menos de combustível, em função do peso. A gente geralmente acorda um pouco mais cedo, vem para a empresa, confere todo o avião, confere o combustível, o equipamento e sai para o serviço. Geralmente quando clareia o dia, já tem uma equipe esperando a gente nas pistas das fazendas, a gente trabalha. E você trabalha geralmente de 7, 8 horas por dia, no período da manhã em torno de até umas 10 e meia, 11 horas, depende das condições climáticas. E a partir da tarde, das 3, 3 e meia, 2 e meia, depende da condição do tempo. Se tiver um dia com uma umidade boa, a temperatura mais amena, você quase voa o dia inteiro. Mas é um serviço que em torno de 6 horas por dia, assim, um dia pelo outro. Entre safra, a gente procura levar o avião, vai para uma oficina para fazer uma revisão, né? E fica praticamente parado, porque certos pilotos que eu conheço, muitos vão voar avião executivo e tal, eu, no meu caso, eu fico parado nesse período.